piscina Switch, que vocês amam que a gente joga aqui, tá bom? Fazia muito tempo que a gente não vinha, acho que mais de 2 anos. Então vamos ver se a gente vai conseguir alguma coisa hoje. Tá lotada! Pra quem não lembra, essa é a máquina Switch Land, tá? E ela fica rodando. Quando a gente abaixa essa espátula aqui, a gente tem que conseguir puxar alguma coisa aqui pra cima. E quanto mais coisa tiver aqui, mais ele vai empurrando as coisas. Acho que deu pra entender, né? Deu pra entender? E olha só, galera, tem balafine agora. Antes não tinha balafine, só tinha pelucinha, essas coisas. Tem squishy, olha que legal. Massinha, massinha. Tem uns ovos aqui também, gente. Arrasou, arrasou. Vamos jogar. Mas antes da gente começar a jogar, você já tem que arrebentar o botão de like. Eu quero chuva de like. E também se inscreve no canal, que a gente tá rumo a 700 mil inscritos. Ei, meu povo, estamos umas 700 mil graças a vocês, que são os meus toppers. Se você é novo por aqui, já deixa aqui nos comentários hashtag sou topper, que eu vou deixar o coração, beleza? Então é isso, bora pro vídeo. Essa aqui eu acho que tá melhor. Antes da gente começar a jogar, a gente tem que ver qual que tá melhor pra cair. Ou essa, Vini, ou essa aqui, ó. Nossa, essa aqui, gente. Pois é. Vamos nessa aqui primeiro, vamos nessa aqui. Nossa, onde que eu desço, hein, Vini? Eu vou descer ali, ó. Vai,
gente nesse mundaréu de coisa. Tá bom? Esse mundaréu. Mundaréu. Tipo, é esse aí? Não sei. Se você conseguir pegar. É que ele tá difícil esse aí. Esse mundaréu aqui, ó. Mundaréu. Já fui bom de ser. Faz 2 anos que a gente não vem, Vinícius. Você quer o quê? Pegou o ovo, véi. Aê! Caiu um bicho já, pelo menos. Caiu um bichinho. Caralho. Um bichinho. O ovo pendurado, gente. O ovo pendurado. Agora, gente, vamos trocar de máquina, beleza? Vamos nessa aqui, ó. Bora, todos os nossos prêmios aqui, gente. Vamos lá. Pega o macaco! Nossa, gente, eu jurei! Tá acabando! Vai, Cacá, confia! Eu gostei muito, é que a gente tava sem prática, né? A gente tava jogando, fazia muito tempo que a gente não jogava. Mas ó, deu bom. Esses 3 aqui foi na máquina nova lá de caminhãozinho. E esses aqui foi toda aqui nessa máquina Switchland, tá? Deixa aqui nos comentários qual foi sua coisa favorita que a gente pegou aqui. E também deixa o likezão topper, porque isso ajuda muito a crescer o canal, tá bom, galera? Então é isso, beijão. Take my eyes open to force reality.